Olá, sejam bem-vindos. Eu estou com a mise en place aqui toda preparada em um fogão, mas só para mostrar os ingredientes. Hoje eu vou fazer um clássico da culinária francesa. É uma carne cozida no vinho, conhecida pelo nome de bœuf bourguignon. É uma receita que tem muitos passos. Alguns são um tanto psicológicos, mas eu vou tentar seguir mais ou menos uma linha aqui. Primeiramente, eu vou começar grelhando esses pedaços de bacon, que é um bacon de lombo, que eu cortei ele em toletes, né, como se fosse uma barrinha, né, porque como é uma receita que cozinha bastante, eu não quero que ela suma. Aqui eu tenho, já tenho cortado em rodelas uma cenoura média. Aqui eu tenho 200 gramas de cebolinha, né, em conserva. Normalmente eu não uso cebola em conserva, não. Eu uso a outra cebola, que é um pouquinho maior que essa. Mas como eu não achei a cebola, eu achei a cebola um pouco grande, eu acabei escolhendo essa cebola em conserva. Mas ela eu vou refogar com manteiga e vou colocar um pouquinho de açúcar para quebrar um pouco da acidez do vinagre. Aqui eu tenho 1,5 kg de alcatra cortado em cubos, né, de mais ou menos 2 centímetros de cada lado. Uma bandeja de cogumelo portobello, mas pode ser também de champignon de Paris. Isso dá mais ou menos 200 gramas. Vou utilizar também uma colher de sopa de extrato de tomate. Aqui eu devo ter em torno de uns 200, 250 gramas de bacon. E vou usar também uma garrafa de vinho. Aqui eu tenho metade, mas eu vou usar uma outra metade de outra garrafa. Mas vamos seguindo. Primeiro eu vou dourar, né, esse bacon, deixar ele soltar um pouquinho da gordura. Em seguida eu vou refogar os cogumelos. A ideia aqui é só dourar levemente. Agora eu já posso transferir e colocar junto com a cenoura. Agora eu vou saltear os cogumelos para que eles absorvam toda essa gordura deliciosa do bacon. Prontinho, já salteei por cerca de 2 minutos. O bacon deve ter ficado uns 4. E agora eu vou transferir para a panela também e reservar. Agora eu vou começar a selar a carne. Mas não pode colocar porções muito grandes, senão a carne não sela, ela começa a cozinhar. Então eu vou colocar no máximo essa quantidade aqui pelo tamanho da panela e vai ficar cerca de 30 segundos de cada lado. Eu vou virando até concluir e vou reservando aqui junto com os outros ingredientes que já estão aqui lindos esperando. Acho que eu falei 30 segundos, mas eu acho que 10 a 20 segundos já está de bom tamanho. Aqui realmente pode ficar uns pedacinhos levemente vermelhos ainda, mas não tem problema, essa carne vai cozinhar muito, então essa história, isso eu acho que é um passo meio psicológico. Se você observar receitas como a da Gretchen, manda dourar e dourar e dourar, mas eu não creio que faça tanta diferença no final, não. Já terminei de selar a carne, agora eu coloquei aqui 2 colheres de manteiga e eu vou tirar todo esse fundo aqui que ficou grudado e vou adicionar as cebolas para dar uma selada nela. Vou adicionar 1 colher de açúcar só para dar uma leve caramelizada e, como eu já disse, para tirar um pouco da acidez do vinagre, né? Já que essa cebola aqui ela é em conserva. Com a cebola normal, que é um pouco. Eu não costumo colocar, não, mas fica aí a escolha de cada um. Quando a cebola é maior, eu costumo colocar ela para cozinhar junto com a carne e o vinho. Essa aqui ela está muito pequenininha, então eu vou terminar aqui de dar essa selada, né, essa caramelizada nela, e vou separar e deixar essa para adicionar só no final. A frigideira já terminou aqui, agora eu vou deixar isso aqui esfriar, vou separar. Deixar um tupperware separado. E aqui vamos continuar na outra panela. Já coloquei a parte do vinho, vou terminar de colocar aqui agora. Coloquei aqui, como vocês podem ver nesse cantinho aqui, a colher de extrato de tomate. Já adicionei também 2 cubos de carne, de caldo de carne já amassados. E vou colocar também cerca de 2 xícaras de água, mais ou menos até completar. E aí, é só dar uma boa mexida para misturar os ingredientes e deixar cozinhando em fogo baixo por 1 hora. Então, cozinhou por 1 hora, mas vocês podem notar que ele não engrossou, né? E eu posso cozinhar aqui um bom tempo ainda que não vai engrossar.
Agora eu tenho que pegar esse líquido todo aqui, tirar para uma outra panela e reduzir a metade do volume. Agora eu vou deixar aqui fervendo, né? Vai ficar mais ou menos 20 a 30 minutos até reduzir a metade do volume. E então vou ajustar os temperos. Você tem que colocar um pouco mais de sal, colocar um pouco de pimenta do reino. Aqui é a gosto, né? Cada um coloca o tempero que achar que combine. Bem, como vocês podem ver, já reduziu a metade, porém ainda não engrossou. Eu quero que ele fique um pouco mais grosso. Então vou usar aquele velho truque de sempre. Um pouco de água, deve ter aqui menos que meia xícara de água, com uma colher de sopa de farinha de trigo, vou adicionar e vou colocar para ferver novamente. Como eu disse, depois de colocar a água com um pouco de farinha de trigo, eu recoloquei tudo na panela e agora dei uma fervidinha para finalizar. E está pronto, vou colocar num prato para comer agora, né? Bem, está aqui pronto o meu Beef Bourguignon com purê de batatas, que é a sugestão para servir junto. Fica muito boa essa combinação. Eu fui meio pobre em relação aos temperos. Poderia ter colocado tomilho, mas eu não, acabei não comprando hoje. Tomilho fresco ou até seco mesmo, para cozinhar junto. Alecrim, folha de louro, fica a seu critério. Acertei o sal no final, não precisei colocar muito não. E está prontinho. Até a próxima, espero que vocês tenham gostado.